Pois, vamos ver aqui, essa foi a fala do nosso presidente, né? Eu ensino para o meu filho dentro de casa. Quando meu filho tem 4 anos que ele chora, o que eu faço para ele? Eu dou logo um tablet para ele, estou aqui para você brincar. Sabe? Ensino logo um joguinho. Não tem jogo, não tem game falando de amor. Não tem game falando de educação. É game ensinando a molecada a matar. E cada vez muito É o mais L, né? forte do que na Segunda Guerra Mundial. É só pegar o jogo com essa molecada. É o meu filho, é o filho de cada um de vocês. É o meu neto, é o neto de cada um de vocês. Pode ser que tenha uma raríssima exceção que não faça isso. Mas eu duvido que tenha um moleque de 8 anos, de 9 anos, de 10 anos, de 12 anos, que não esteja habituado a É passar sério, grande é parte difícil do tempo acreditar jogando essas que aguentar esse porcarias. cara por mais 4 anos, meu. É difícil acreditar. Chega uma coisa que você tem que engolir e você, de um jeito ou de outro. Mas pessoal, vamos lá pegar. Ele fala que não existe jogo que fale de amor, né? Então, The Last of Us é o quê? A relação do Joey e a Ellie é o quê? Você tem um cara já adulto que tem que transportar uma garota de um ponto a outro. No início ele vê a garota como um mero pacote que ele tem que pagar para receber o pagamento, mas ao decorrer do jogo ele vai desenvolvendo com ela um amor paternal ao ponto de quando chega lá e tem que sacrificá-la, ele não quer mais. Esse é do Last of Us. E falar então de Assassin's Creed, você tem a opção de jogar somente os dois últimos. Só opção de história, e o Assassin's Creed é uma aula de história todinha. O próprio God of War, onde você tem todo um ensinamento de mitologia grega, esses últimos agora mitologia nórdica. Mas, assim, foi tão estapafúrdio, foi tão estapafúrdio, que até o filho dele, que só chama de Lulinha, né? Veio contestar essas falas do pai. Ele vem aqui, nesse tumulto aqui, né? Olha aqui o Lulinha aqui. Nesse tweet aqui. Ele veio aqui. Meu pai viu os filhos e os netos crescendo jogando videogame. Ele sabe que isso não nos tornou violentos. Ele fez a declaração sobre o assunto polêmico. Ao vivo e acabou generalizando. Videogame muito mais que violência. É arte, é lazer, é entretenimento. É cultura e eventos. Isso aqui, por exemplo, é baseado no jogo. Então, isso aqui é o tipo de pessoa que não tem qualquer conhecimento de causa, eu acho que é uma pessoa que já está caducando pela idade. E eu queria muito realmente ver agora esses influenciadores, que são do meio de jogos também, até com Felipe Neto, Castanhar e outros, né? E fizeram campanha para esse senhor que ocupa a nossa cadeira de presidente. E é engraçado que durante a campanha, a pessoa tem memória curta, né? Ele tinha lançado isso aqui, esse o Lula Play. Lula Play. Tem vários, mas alguns youtubers da área de videogames fizeram campanha. Lula vai estimular os jogos nacionais, os técnicos de ensino superior. O Brasil é líder na América Latina em número de jogadores, onde 2,4 milhões de pessoas movimentaram 2,3 bilhões de dólares, somente em 2021. Crescimento de 9,5%. Isso aqui foi a campanha dele, né? Esse vídeo que mostrei até está até incompleto, porque tem uma parte que a mãe fala que jogos online, ele fala, conversa com pessoas de outros países, como se fosse algo ruim, pelo contrário. Às vezes, eu treino meu inglês, minha escrita em inglês, em jogos online. E às vezes, muitos relacionamentos, negócios também são feitos por pessoas que conhecem de plataformas de jogos online. Então, e com toda certeza, e também eles conhecem o peso que a indústria dos jogos tem, só no Brasil, no último ano, foi movimentado 12 bilhões de dólares ao ano, e sendo 86,8 bilhões a nível mundial. E eu pergunto para vocês,
O Lula fala que os jogos estimulam a violência, que a violência está aí porque os jogos são violentos. As pessoas passam muito tempo no jogo de videogame, fazer o quê? Vai proibir os jogos agora, não pode mais jogos, vai taxar os jogos. Proibir os jogos não pode, mas é bem, para mim, eu acho que isso aí pode servir de pretexto para taxar os jogos e deixar mais caro do que já é. Um jogo como esse aqui, vou pegar um Ragnarok para PlayStation 4, assim, é 300, 250, vez passa, dependendo do tipo de mídia, ou às vezes, como deve se comprar mídia promocional, né? Eu particularmente não gosto da mídia digital. Eu gosto de ter o disco, eu gosto de ter a capa, botar na minha estante, né? Então, provavelmente, para mim, isso aqui é um pretexto para talvez taxar mais jogos mais do que eles já são, né? Eu queria realmente ver essa questão, como é que os youtubers aqui fizeram campanha para eles, de influência, o que é que eles têm a argumentar agora? Como é que eles vão passar pano, né? Em cima disso, porque não tem. Aí a pessoa fala, não, jogos estimulam a violência. Eu pergunto para você, como? A pessoa que fala que ele não vê por ter um jovem tem que ser preso porque roubou um celular. Dois, você vê a falência dos valores familiares, família, educação. Você vê que hoje as pessoas não têm mais lei moral. E falta também a própria rigor dos pais em dizer não. Em casa, em educar. E sim, nitidamente também brasileiro não lê. Não lê. Não lê. Então acho que não são jogos que estimulam a violência, e sim a falta de impunidade, a falta de moral, a falta de respeito que começa a ver em casa. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu prometo que eu vou tentar falar um pouco menos de política nos próximos vídeos. Essa semana a gente vai lançar, não sei se vai dar tempo de lançar isso hoje ainda, né, quarta-feira. Mas provavelmente lançar amanhã o nosso segundo vídeo sobre o departamento pessoal da nossa série Descomplicando o Departamento Social. Eu vou adiantar um tema que é rescisão e eficácia, porque também está em voga, passando pela tramitação de uma lei, talvez o retorno do imposto sindical, que se for, será muito ruim. Então acho que vou logo antecipar esse tema para depois a gente falar dos próximos, né? Essa semana também a gente vai ter resenha literária. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever no canal se você gosta desse trabalho. Não? Se você quiser contribuir com o canal, qualquer valor, uma vez que ele ainda não monetizado, clique que aparece na tela que vai estar na descrição do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhe com mais alguém para ver se a gente consegue também aumentar o número de visualizações e o número de inscritos. Pois até mais, pessoal, e até a próxima.